Se você é ser humano, você com certeza faz muitas coisas idiotas. Não importa se você é homem ou se você é mulher. Tem várias coisas retardadas que você vai fazer ao longo da sua vida. Mas por ser mulher, a gente costuma fazer umas coisas idiotas que são bem específicas de mulheres. E eu tô tão indignada comigo mesma por causa disso que eu precisei fazer um vídeo sobre isso. All right. É o seguinte, outro dia eu tava revendo uma participação minha num programa de TV antigo, que eu fui há mais de 2 anos, isso porque a gente tá em 2017. Se você estiver vendo esse vídeo em 2019, Dex, ele acabou de bater no tripé. Dex, dá licença. Pronto, vai ficar assim mesmo, foda-se. Então, se você estiver assistindo esse vídeo em, sei lá, 2025, provavelmente tem muito mais tempo. Enfim, eu tava assistindo essa participação que eu fui nesse programa de TV há mais de 2 anos e, cara... Gente, mas vocês estão batendo muito no tripé, todos vocês. Eu tô rindo pra não chorar de raiva. Voltando ao assunto. Cara, me deu uma vergonha alheia, interna. Você sabe como é que é? É alheio, mas é interno. Tipo quando você vê alguém dando uma vergonha muito fodida na rua, que você tem vontade de se enfiar no seu próprio casulo, virar uma tartaruga ou virar uma avestruz. Só que daí, de repente, você percebe que toda essa vergonha que você tá sentindo é de você mesmo. Daí você percebe o tamanho da bosta que você fez e dá aquele frio na boca do intestino delgado, sabe? Nossa! Tenso. E nesse programa especificamente, o meu problema era o meu cabelo. Meu cabelo tava normal, velho, normal. Do jeito que eu costumo arrumar. Eu, tipo agora, aqui ó, lavei, sequei, nem passei nada, ficou assim, vim gravar o vídeo. No dia, eu tinha feito 1.000 e 2 coisas no meu cabelo. Tinha ficado muito bom. Só que quando eu assisti agora, eu achei ridículo, horroroso, péssimo, bizarro. E fiquei, cara, não acredito que eu fui num lugar e fiz isso. Não acredito, não acredito, não acredito. Olha que idiota, já passou, já tá lá. Pra que eu tô sofrendo por causa disso? E mulher faz isso demais. Por exemplo, mulher vive deixando o cabelo crescer pro dia que for casar. E daí passa 1 ano ou até 2 meses depois do casamento e ela fala: como eu era escrota, como eu era ridícula, pra que eu tava com esse cabelo enorme de crente batendo no meu joelho? Isso sem falar que, velho, você arrumou uma pessoa que te ama, que tá disposta a passar o resto da sua vida com você, que gastou milhões de reais numa festa de casamento. Você acha que essa pessoa tá realmente preocupada com o tamanho do seu cabelo? Foda-se o tamanho do seu cabelo. As únicas pessoas que vão estar preocupadas de verdade com seu cabelo nesse dia são aquelas suas primas encalhadas. E elas nem estão sofrendo por causa do tamanho ou do jeito que seu cabelo tá arrumado, não, cara. Elas estão te criticando porque elas nunca vão estar no lugar que você tá agora. E muito possivelmente porque você deve ter arrumado um cara que é tão massa, mas tão massa, que é muito melhor do que todos os caras juntos que elas já pegaram na vida inteira. Outra coisa que mulher tem um costume de fazer que é ridículo: escolher roupa pra vestir no Natal. Passa 3 semanas preocupada com o que vai vestir no Natal. Véi, e daí? Foda-se, você pode estar de roupão. É a sua família, estão cansados de te ver de chinela havaiana final de semana, tudo descabelado com os pelos da perna desse tamanho, e ninguém tá nem fudendo pra você. E são essas mesmas pessoas que vão estar lá numa porcaria do Natal que não passa de 3 horas que você fica lá enchendo a porra da sua pança. Então, se você tá muito preocupado em escolher uma roupa pra vestir numa festa de família, meu conselho pra você, primeiramente, é: larga de ser retardada. Segundamente, é: vista uma calça de elástico, porque assim você vai poder comer muito mais, que não vai ficar apertando seu bairro. Sem falar que sobre o Natal especificamente, se a sua família nem for cristã, ninguém tá nem preocupado com a roupa que você vai vestir. A galera tá mais preocupada em ficar brigando por causa da uva passa, então relaxa. Mas o vídeo já tá ficando longo, eu já desabafei aqui a minha preocupação com a minha idiotice interna, então eu vou deixar pra falar sobre outras coisas idiotas que nós mulheres fazemos e pensamos ao longo do tempo num próximo vídeo. Assim eu fico mantendo vocês aqui nesse canal até pro resto da minha vida. Então inscreve pra você não perder e principalmente compartilha esse vídeo pra que aquelas suas primas encalhadas possam entender em direto.